Fala rapaziada, beleza? Bora pra mais um vídeo aqui no canal, mais um vídeo de PES 2020 Mobile, mano. E bom, já peço pra você estralar seu like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito e ativar o sininho das notificações, mano. O canal tá crescendo muito rápido aí, já estamos perto aí da nossa meta de 15 mil inscritos, hein? Então, mano, se inscreve no canal, compartilha aí e, cara, só vamos, mano. Quem sabe a gente não pega 16 mil até o fim do ano, hein? Seria top, hein, mano? Então deixa seu like, comenta aí embaixo aí quem que vocês tiraram nos lembra aqui, os destaques também, né, mano? E é isso daí, rapaziada. Vamos aí pra mais um Pack Open insano. Se você não assistiu o Pack Open de ontem, dá uma passadinha lá, vai estar aí no finalzinho desse vídeo aqui. Nos últimos 20 segundos desse vídeo que vai estar aparecendo aí na tela, você clica lá, que a gente abriu o nosso empresário de lenda Grax, né, mano? Que a gente ganhou aí da Konami. Então, dá uma conferida lá, tiramos um jogador muito top, né? Todos lá são top, mas nós tiramos um topzera lá, mano. Então é isso daí, rapaziada. Já peço pra você deixar seu like aí. Vamos tentar bater 1000 likezão aí nesse vídeo. E é isso daí, mano. É nóis. Então, rapaziada, vamos aqui começar aqui no Barcelona, né, velho? No Clube Celeste no Barcelona. A gente vai estar passando na Box Draw também. Então, mano, vamos aí já. Começar naquele pique, vamos ver quem que a gente tira. Cruzar os dedos aí pra vir o Messi, mano. Tomara que venha o Messi. Opa, veio o Suárez, mano. Começou top, velho. Começou top. Tiramos o Suárez aí. Monstro, mano. Monstro. Suárez é monstro. Da hora. Agora a gente vem aqui no Clube Celeste do Real Madrid, mano. Que no Real Madrid tá daorinha, né, mano? Tem o Sérgio Ramos, tem o Toni Kroos também, o Marcelo. Mano, tá da hora, velho. Tá da hora. Então vamos lá, mano. Já vamos começar aqui no do Real Madrid. Vamos lá, mano. Já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho da notificação, beleza, rapaziada? Ó, quem que é esse, mano? Opa! Gareth Bale, mano. Da hora, da hora. Top, mano, top. Rapaziada, deixa o like, mano. Se inscreve aí. Quer virar membro do canal aí, mano? Vira membro aí também. E é nóis, rapaziada. Vamos que vamos. Aqui, ó. Vamos abrir esse Gold Ball aqui. Vamos ver quem que a gente pode estar tirando aqui. Foi pra Itália. Do Milan, bora, bola ouro, né? Quem que é? O Susso. Da hora. Vamos aí, então. Que a gente podia tirar o Neymar, né, mano? Tirar o Neymar esse. Top. E esse Messi, velho. Esse Messi aqui tá monstro. O Neymar e o Messi aqui desse destaque aqui. Gostaria muito de tirar, hein? Ó, foi pra Itália, mano. Já não é nenhum dos dois, infelizmente, né? Quem que é esse? Vamos ver. É o. Ansai. Ixi. Tem uns nomes difíceis, rapaziada. É que eu dou uma embaraçada na hora de falar, tá ligado? Aí eu acabo, às vezes, nem falando, né, mano? Pra não falar errado aí. Às vezes, tipo, na cabeça tô... vai sair o nome certo, mas eu acabo me embaraçando na hora de falar, velho. Então vamos lá, mano. Vamos lá, velho. Vamos lá. Se não viu o Messi lá, vem aqui, né, mano? Queremos o Messi. Ó. Ter Stegen, mano. Da hora. Ter Stegen. Monstro aí também. Isso aí, mano. Tiramos Ter Stegen. Over 92. Topzera, mano. Bom, rapaziada. Eu vou ali no... Vou aqui na box. Uma vez. Aí a gente volta, beleza? Clicar aqui no lenda, né? Vai aqui, né? Na cagada, hein?
Vamos lá então. Vamos lá. Não vem lenda, né? Vamos ver se nós tiramos bola preta aí, né, velho? Foi pra França. Bola ouro do Paris Saint-Germain. Beleza, tá aí. Camisa 22 do PSG, né, mano? Diallo. Voltando aqui. Agora vamos aqui pro do Real, mano. Vamos aqui do Real Madrid. Podia vir o Marcelo e o Sérgio Ramos, né, velho? Ou o Toni Kroos. Vamos lá, mano. Camisa 16. O Rames, mano. Rames Rodrigues. Assim, eu não, ele é da hora, né, mano? Mas eu, meu time não usa meio atacante. Eu tenho que comprar um técnico pra usar meio atacante. Pra mim, tá usando o Rames. Mas da hora, mano. Da hora. O jogador que tá aí é top, né, velho? Não tem dessa. Mas a gente tem as preferências de alguns, né, mano? A gente tem as preferências de alguns. Bom, vamos lá, rapaziada. Vem Messi ou Neymar, mano? Vem Messi ou Neymar? Vamos lá. Ah, mano, foi pra Inglaterra, velho. Camisa 8 aí. Keita, mano. Veio o Keita aí do Liverpool. Da hora. Keita tá da hora também, velho. Over 90. Vamos lá, mano. Vem Lionel Messi. Pelo amor de Deus, velho. Aqui eu. Não, eu prefiro que ele venha aqui pra lá no destaque. No outro destaque a gente tentar conseguir tirar o Neymar, né, mano? Então vamos lá. Vamos lá. Ó. Pé esquerdo. Camisa 18. Jordi Alba. Veio Jordi Alba aí. Lateralzão esquerdo aí também. Tá da hora. Beleza, mano. Não tiramos nenhum jogador repetido, então tá top. Tá topzera. Já vamos aqui pro Real Madrid novamente. Agora pode vir um Toni Kroos ou um Sérgio Ramos, né, mano? Eita. Vem repetindo. Ramos Rodrigues aí de novo. Repetido. Vamos aqui na box. Vem bola preta. Vem bola preta, vem bola preta, vem bola preta. Tá aí o bola preta. Eita, nós. Só bolinha prata, mano. Só bolinha prata. Vamos aqui pro destaques. Mano, vem Messi ou Neymar, velho. Pelo amor de Deus. Cruza o dedo, rapaziada. Cruza o dedo. Pra vir um dos dois. Foi pra Inglaterra, mano. Pelo amor de Deus, velho. Ah, Keita de novo, mano. Sacanagem. O Barça foi o único que não repetiu. Foi sacanagem com a minha cara, meu Deus. Isso aqui você tá ligado, né, mano? Aqui, ó. Jogador só jogador monstro. Mano, esse cara aqui, ó. Aqui do canto, ó. Esse daqui, ó. Eita. Pera aí, tô aqui errado. Esse cara aqui, mano. É o Cristiano Ronaldo quando tiver 60 anos, mano. Quem concorda aí, mano, deixa o like e comenta aí embaixo. Rapaziada. Não é por nada, não. Mas eu vou apelar, velho. Vou apelar aqui pra um Lenda. Ou um Messi, sei lá.
Eu vou apelar. Ai, ai, ai. Vamos ver. Foi pra Espanha. Não, Konami. Pelo amor de Deus, velho. É, velho. Essa é a triste história aí de um mero youtuber que queria um Messi, um Neymar ou um Lenda e não conseguiu, né, mano? E não conseguiu, infelizmente, né, rapaziada? Mas, rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Estamos aí rumo a 15 mil inscritos, o canal tá crescendo bastante. Se vocês continuarem compartilhando, deixando seu comentário, que é muito importante. Mano, comentário é muito importante também, cara. Sério, muito importante o comentário. Então deixa seu comentário, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos. E tamo junto, é nóis, mano. Até o próximo vídeo, beleza? Tamo junto, família. Até o próximo vídeo. Fui!